O que é Effectuation? Olá, eu sou Marcelo Pimenta, descomplicador criativo, e numa aula com o Flávio Pripas, ele foi muito didático ao explicar o que é Effectuation. E eu tenho certeza que você que está pesquisando esse assunto vai se surpreender com essa filosofia de vida, esse jeito de enfrentar os problemas e de conseguir buscar soluções de uma forma criativa. Acompanhe até o final e entenda quais são os quatro pilares do Effectuation. Com vocês, Flávio Pripas. Então, assim, Effectuation, para mim, que é filosofia de vida, eu resumo em quatro pilares. Effectuation significa que você, quando você quer inovar, desafiar status quo, fazer uma coisa diferente, fazer algo que nunca mais ninguém fez, fazer uma colagem inusitada de tecnologias existentes que você não sabe se vai dar certo. Você não começa um projeto desse planejando o sucesso desse projeto, porque é impossível planejar o sucesso desse projeto. Se você não sabe se vai dar certo, ninguém consegue te falar se aquilo vai dar certo. Você começa aquilo planejando fracasso. É contra-intuitivo. O quanto você está disposto a perder ou a investir se tudo der errado. Esse é o primeiro pilar do Effectuation, é você gerenciar as suas perdas suportáveis, planejar o quanto que você quer investir para testar aquela nova ideia, aquele novo conceito, aquela colagem de tecnologias. O segundo pilar é partir do pressuposto que o futuro é imprevisível. Por quê? Porque o mundo está se transformando tão rápido que o futuro ele sempre vai ser imprevisível agora. Não existe bola de cristal hoje em qualquer pessoa do mundo, por mais brilhante que ela seja, que consiga responder para você como que o mundo vai ser daqui a um ano, daqui a dois anos. Imagina daqui a cinco, daqui a dez. Então, o futuro é imprevisível. Como o futuro é imprevisível, você vai testar a possibilidade. E como o futuro é imprevisível, você vai testar a possibilidade? Você vai testar a possibilidade através de parcerias, porque as parcerias te ajudam a testar novas possibilidades. E para mim isso virou filosofia de vida. Tudo que eu faço hoje, eu faço um teste. O quanto que eu estou disposto a investir naquela ideia, naquele conceito, naquele emprego novo, se for o caso, se tudo der errado. Esse investimento ele é de tempo e dinheiro. E eu me olho no espelho e defino eu comigo mesmo quanto que eu estou disposto a investir. Eu sempre parto do pressuposto que o futuro é imprevisível. Como o futuro é imprevisível, eu sempre estou testando possibilidade. E como o futuro é imprevisível, eu sempre estou testando possibilidade, eu testo possibilidade através de parcerias. Isso significa falar com o maior número possível de pessoas, ou parceiros de negócio, ou clientes, para ver se aquilo que eu estou criando, aquilo que eu estou fazendo naquele momento, pode dar certo, pode dar errado. Então anota aí os quatro pilares do Effectuation. 1. Preparar-se para o fracasso. 2. O futuro é imprevisível. 3. Testar parcerias. 4. As parcerias aceleram os testes. Se esse vídeo te ajudou, você pode dar um like e compartilhar com todas as pessoas que você acredita que precisam entender sobre essa filosofia de criar soluções inovadoras. Se você quer saber mais sobre esse assunto, quer se aprofundar em Effectuation, o Flávio Pripas gravou um vídeo completo sobre esse assunto que você pode ver a seguir.